2017 está muito especial. É com muito prazer que a gente vem conferir de pertinho o desfile de trajes de festa, de noivas, debutantes, trajes masculinos e infantis que a loja Rio Fashion preparou com muito carinho aqui nesse super evento. Além de poder gravar para o programa Maíra Convida, eu também participo apresentando o evento. Obrigada pelo convite, Jorge. Parabéns para a loja que arrebentou na passarela aqui do Japan Fest de Marília. Que lindo desfile que vocês prepararam, né? Então, nós procuramos trazer um pouco, né, do que nós temos na loja mesmo, né? E assim, tanto trajes masculinos, né, que temos algumas novidades, e dos vestidos de noivas também que, assim, que vamos fazer um novo lançamento a partir do final deste mês. São muitas novidades que a Rio Fashion está trazendo, lançamento de coleção para as noivas, com as melhores marcas em trajes de festa, né? Isso, são assim, é uma coleção assim, que está acabando de sair do forno, né? Então nós teremos um pré-lançamento na loja, né? Tá? E assim, para trazer assim, toda a coleção para as noivas, né? Eles estarem conhecendo toda a coleção. E assim, depois nós conseguimos ajustar os tamanhos, né? Com o que a noiva, com o gosto da noiva, né? Quando que vai ser esse evento, Jorge? A gente pode convidar o pessoal que está assistindo o programa para participar. Vai ser na loja Rio Fashion, um super lançamento de trajes, então, de noivas, vestidos que serão lançados com exclusividade lá na Rio Fashion. E vai ter um evento, um coquetel que vocês vão preparar e todos estão convidados. Isso, nós estamos convidando todas as noivas, né? A partir do dia 28 de, abril. 28 de abril, né? E durante uma semana, né? Aí nós estaremos lá, assim, com um coquetel, né? E assim, e toda a coleção desse lançamento, né? E aqui, marcando presença no Japan Fest, vocês estão conferindo um pouquinho dos vestidos e dos trajes que as meninas prepararam para esse evento, para esse dia muito especial. São muitas opções de vestidos de festa, para debutantes, para noivas, madrinhas, trajes masculinos também, para os homens e também os trajes infantis. Então é completa. Há 20 anos a Rio Fashion, trabalhando aqui em Marília, ali na Avenida Santo Antônio, é a maior loja de trajes, que é a mais completa e mais tradicional aqui em Marília, né, Jorge? Acredito que sim. Nós, assim, procuramos sempre, né, tá dando um atendimento, né, diferenciado para todas as noivas que forem na nossa loja. Jorge, é um prazer a gente fazer parte desse desfile lindo. A gente preparou com muito carinho para vocês que nos acompanham aí no Maíra Convida, desse evento que já é sucesso, que também é muito legal, que acontece todo ano, na 15ª edição, para fechar essa noite com chave de ouro. Sucesso, viu? Obrigado, obrigado, né? E agradecemos sempre, né, a sua presença no nosso evento. Shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole.